Senhoras e senhores, vamos começar mais um vídeo do BDA, mais um caminho BDA de Compostela. E aqui ó, menino chinês já fazendo a pré-avaliação aqui, olha ele aí. Estamos andando junto aqui para ver o comportamento da caminhonete. Ele já está olhando o filtro de cabine e a gente está fazendo a pré-avaliação dela aqui. A caminhonete veio do Rio Grande do Sul, de Jaquirana. Vamos fazer um RTC, um pré-RTC. O relatório técnico de campo antes de começar a mexer. Eu vou dirigindo, ele volta dirigindo, certo? E a gente vai trocando informações aqui. Eu tenho uma neuroconexão com o carro, vocês sabem disso, né? Quando eu sento aqui, eu faço fluxo com a caminhonete e já sinto tudo. Já vou conversando com ela, que nem o C3PO. Quem lembra do C3PO que falou com a Millennium Falcon uma vez? Quem lembra disso? Ele conversava com a Millennium Falcon lá no Guerra das Estrelas. Quem é nerd lembra dessa parte aí? Comenta pra mim aí. Escreve Han Solo agora aí. E fala, quem é Han Solo? E aí, senhor, o que que tem a ver com a Millennium Falcon e o C3PO? Então a gente tá fazendo aquele teste de desempenho, freio. O freio eu tô sentindo um pouco baixo. Um pouco baixo. A embreagem também tá um pouco irregular. É, flácida, eu diria, a embreagem meio flácida, não tá aquela pisada agarrada na orelha, sabe? Tá com uma pisada meio fática. Cada dia que passa tá ficando mais longe a estrada de chão, né? Essa aqui daqui um dia vai ter uma avenidona, que já falei isso, né? Estou em silêncio para a gente ouvir a caminhonete, ver se tem alguma coisa para a gente pra corrigir, a gente ver alguma coisa. Vou ficar em silêncio por enquanto. Tem bastante itens aqui dentro da caminhonete, certo? Tem várias coisas, caixas, apetrecho de viagem, tudo. Então, mas a caminhonete como um todo tá bem firme, tá bem justinha, quase nenhum barulho interno. Hilux, né? Hilux, né, Dimas? Então é isso, beleza? Vou passar agora o cockpit para o menino chinês e a gente volta para a oficina lá e continua de lá o vídeo. Dentre outros fatores, olha só como é importante o RTC, senhoras e senhores. Olha isso aqui. Lembra que eu falei que eu achei o pedal de freio meio sem compressão ideal? Bucha do pedal, olha lá. Vamos trocar pro nosso inscrito, ó. Não, Netão, só apertar. Como já falaram aqui pra mim. Rapaz, você acha que eu vou pegar uma caminhonete que andou 3.400 km, eu não vou trocar duas buchinhas de 30 pila? Eu dou essas buchinhas, pronto. Eu dou de brinde as buchinhas do freio, pronto. Se for o caso. Mas vamos pôr nova. Então, o pré-RTC. Tranquilo? É isso aí. Se eu contar pra vocês que esse problema aqui ocorreu na chegada em Sinop, ali, daqui, já chegando em Sinop, vocês acreditam nisso? Aqui em Sinop já, encostou, teve um problema ali, um caminhão parou de repente, parou um saber na frente, e o nosso inscrito encostou a caminhonete no outro veículo, mas está aqui agora na Águia Automecânica. E vai receber aquele protocolo Águia com açúcar. E nós vamos tirar esse para-choque fora, vamos fixar ele, vamos encerar para tirar os arranhão que tiver aqui. Eu falei para ele que ia lavar a caminhonete para nós mexer, certo? Mas aí ligamos o lavador nosso, não tem nenhum disponível hoje. A caminhonete é do Rio Grande do Sul, eu falei para vocês na live. É do Rio Grande do Sul, Jaquirana. Eu não posso esperar um dia ou dois para começar o serviço, senhoras e senhores. A gente vai fazer o serviço e deixar agendada a lavagem para quando terminar. É por isso que vai ter a lavagem após o serviço. Entenderam a diferença agora? Então, já que não tem vaga para lavar hoje e talvez amanhã,
nos lavador que a gente aprovou, tá? Se for pra levar no Zeba ali, é melhor não fazer. Então a gente vai fazer o quê? Nós vamos agarrar na orelha e vamos fazer aqui um protocolo Águia do Açúcar, porque estamos falando de mais um caminho BDA de Compostela. E caminho BDA de Compostela, eu já falei pra vocês, a gente não pode entregar menos que um protocolo Águia com Açúcar. E quem para começar toda essa doçura do que ele mesmo? O filho de Dona Salete. Essa doçura não pegou meu impressionante, Linha. Começar toda essa doçura, não sei, mas tá bom, né? Não é nada, não. Você já tá vacinado, tarimbado, já. Então, senhoras e senhores, tá aqui, ó. Caminhonete absolutamente original. Radiador original em perfeito estado. E agora? 100 mil quilômetros da caminhonete. Vamos tirar fora, fazer uma avaliação. Eu acredito que não precisa trocar. Vamos trocar o aditivo, que é imprescindível nessa quilometragem. Fazer uma troca total de fluidos. Troca total de óleo. Protocolo Águia, como vocês conhecem. Baba de Águia. Pacote completo. Hilux SR. Câmbio manual. Comentei com vocês. Câmbio manual. Vamos tirar fora pra gente ver a embreagem, certo? E aí a gente vai dar aquele talento nessa joia rara. Isso aqui é uma joia. Bom dia. Olha quem chegou ali. Seu Oscar Stamps. Bom dia. Aqui é gringo, velho. O senhor tá bom? Bom dia. Já começamos o vídeo aqui da... Ah, beleza. Ela tem um nome? Ela tem um apelido carinhoso? O quê? Na caminhonete? Não, não tem nenhum apelido, mas pode botar. Vamos pensar em alguma coisa, né? Vamos pensar em alguma coisa, hein? Vamos. Então, senhoras e senhores, vamos pensar no apelido pra ela aqui. Até o final desse vídeo eu vejo alguma coisa. Olha a observação deste menino chinês. Outro filho de Dona Salete. Pequeno samurai. Olha lá. Então, como vocês estão vendo, vamos. Ó, já começou a olhar a parte de luzes. Tá, vamos agarrar na orelha, gente. Já vamos agarrar na orelha. Como eu falei pra vocês um dia, gente, a gente tem que começar o serviço. A lavagem, dá pra, se por acaso não der tempo, não faz. Ou a gente faz uma lavagem aqui de aparência, enfim. Mas vamos fazer o seguinte: vamos comparar. Vamos conferir todo esse serviço. Puxa a vinheta. Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido, o seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã. O que eu posso dizer? Rio Grande do Sul, Jaquirana, Rio Grande do Sul. 3.444 quilômetros para chegar até aqui. E ela está agora com 900. Ela está agora com no painel marcando 99.962 que a gente andou com ela. Então ela vai virar 100 mil aqui no RTC. Ela vai virar 100 mil quilômetros no RTC pós-serviço. Vocês viram o RTC pré-serviço? E no RTC pós-serviço ela vira os 100 mil quilômetros. Legal, né? Nosso inscrito, ele ligou, falou que vivem mesmo, como tantos de vocês que fizeram o caminho BDA de Compostela e farão, muitos farão o caminho BDA de Compostela. Mais um aqui, mais um vídeo de sabadão, como tem que ser. E claro, vocês têm que ser. Na minha opinião, o vídeo de sabadão é o horário nobre do BDA 4x4. É o horário nobre. Sábado de manhã, vídeo de pelo menos uma hora, sempre com caminhonete escrito, pra premiar vocês que fazem o caminho BDA de Compostela. Sensacional, né? Olha lá, ele mesmo no comando do ataque, menino chinês. Então vamos fazer o seguinte, vamos lá ver a caminhonete? Certamente que sim. Toyota Hilux 2014 3.0 SR, câmbio manual, menino chinês dando aquela geral. Ué, chinês, esse vazamento aí. Olha aí, senhores. Olha aí. Tá vendo a importância da revisão de 100 mil quilômetros?
A caminhonete está absolutamente original. Tá originalíssima. Como eu falei para vocês, a caminhonete não tem nada no radiador. Trocar o radiador, não trocar. A bucha do mostrador está estourada? Olha lá, olha, o menino chinês está usando um espelho, senhora, senhora, para chegar. Não, faz aí para nós ver, chinês. Deixa eu ver se eu consigo filmar lá no espelho dele lá, ó. Ó, é muita habilidade, hein? Sei que é isso, hein? Tem que trocar. A gente sentiu um tic-tic da suspensão lá na estrada de chão. Mas enfim. Amortecedor traseiro, amortecedores com 100 mil km. Trocar ou não trocar? Eis a questão. Vamos tirar o step fora, fazer a avaliação do step, como vocês sabem. Vai colocar kit conforto, tirar o tanque, como tem que ser. O caminhonete está, ó, deixa eu ver, vamos ver o coxinho do câmbio. O coxinho do câmbio tá ok, ó. Até aquela, tá ok, será? Ó, tá uma rachadura aqui. O coxinho do câmbio parece estar, ó, ele vai, não sei, depois você olha aí e fala, você olha aí e vamos ver o que nós vamos decidir esse coxinho do câmbio. Vamos dar aquela emperequetada nos freios, na sua suspensão. Obviamente trocar o óleo do diferencial. E tirar esse vazamento que tudo indica que aqui no bujão, ó. Tá vindo daqui, ó. Uma cruzetinha. Aí você achou uma cruzeta. Olha lá. Nossa, que folga, hein, ó. Tirar esses cardan fora, né? Dar uma lavada neles, dar uma lavada, uma pintada, engraxar. Vocês vão ver que serviço sensacional será feito aqui nessa Hilux. Pneus, pneus estão ok, ó. Pneus estão ok. Tá, o LTX Force da Michelin. Eita, olha só que beleza, hein? Um menino chinês, mais chinês do mundo inteiro. Então é isso. Vocês viram essa pré-avaliação aí? Vazamento diferencial dianteiro. Tem um vazamento lá no motor, a gente vai mostrar pra vocês quando fazer a parte de cima. Folga no cardan e essas coisinhas que vocês viram aí. Mas, cara, 100 mil quilômetros. Revisão de 100 mil. Aquilo que a gente tem pra vocês, ó, você bate o olho, ó, e você vê tudo devidamente nos seus lugares, ó. Tá vendo? Aqui, colocar um rebite aqui. Vamos. O para-choque vai ser removido, esse para-choque dianteiro vai ser removido. Sensacional, né? Que caminhonetaça, só que caminhonetaça. Ontem teve uma live, o pessoal perguntando assim, Netão. Até foi uma senhorita que perguntou o preço de uma pós-venda. Eu falei, não, não falo, eu não digo e não falo. Aí o seu Oscar falou, se ele falar, eu conto. Ele contou quanto ficou o valor ontem, 14 mil é pré-revisão, pré-orçamento. Agora, a gente viu o amortecedor, que a gente não colocou no orçamento. Cruzeta, bucha do pedal do freio, que eu vou dar de brinde. Só pra você, malvindo, dizer que eu... Continua, espera um pouquinho, vai levantar? Eu vou passar mais um dentro do intercúlio ali. Pra você falar que eu... Baixa um pouquinho, por favor. Falar que eu vou cobrar, vou dar de dentro também, só de raiva. Antes, pra não atrapalhar o serviço, senhoras e senhores, olha o que eu falei aqui, ó. Um vazamento aqui, ó. Olha lá. Então, um vazamento aqui nessa região do intercooler aqui. Vamos tirar tudo fora e vamos ver da onde a fonte do vazamento e corrigir ela. Descarbonização já faz parte do pacote, enfim. O menino chinês ali, ó. Isso que eu falo pra você. Ele abaixou, mas não parou. Ele já foi mexer abaixado mesmo ali no freio. Vou até levantar pra ele agora. Pode levantar, China? Já que ele... Tá vendo? Isso é um menino mais chinês do mundo, senhoras e senhores. Olha lá.
Não ficou ali enrolado esperando. Já foi embaixo mesmo, foi soltando. Ele tá desregulando a campana. Tá desregulando a campana pra soltar ela. Você desregula e você solta a sapata. Porque se for tentar arrancar a campana do jeito que tá aí, assentada, quebra tudo, não sai. Porque a campana cria rebarba por dentro, essa rebarba engancha na sapata de freio aqui. Quando você vai puxar ela fora, ela vem com tudo, em vez de vir só a campana, trai tudo junto, a buchada inteirinha junto aí. Entendeu? Então você desregula e solta. Depois você põe um parafuso aqui nessas roscas que existem aqui e pula pra fora, ó. Facinho. Você coloca a rosca, você viu, se a rosca quiser não soltar a campana, para um pouco, desregula de novo e assim vai sucessivamente até que você tire a campana fora, certo? E aqui vamos olhar cada item de segurança daquele jeito. Show de bola? Vamos. Este será mais um serviço Top Gun. Senhoras e senhores, do seu Oscar vai ter que fazer uma. Ele já falou, faz tudo, tem que fazer, ó. Cilindro de roda vazando. Quando a gente abriu a roda aqui, tá até meio estufadinho assim, ó. Cilindro de roda vazando. Oh! O que é isso? Não pode ser sujeira. Porque Boris Burns falou que aqui não tem nada o que se suje. Mas limpar o sistema de freios, onde não tem rigorosamente nada que se suja, é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. O que acaba de dizer? Foi uma das coisas mais idiotas que já ouvi. Em nenhum momento de sua dissertação incoerente, o senhor chegou perto do que pudesse ser considerado um pensamento racional. Todos neste salão estão mais burros por terem escutado isso. Se não tem nada que se suje, só pode ser projeção astral. A borra Boris está impregnada aqui, vamos protocolizar. O amortecedor traseiro também está merejando. Olha aqui, também está merejando. Quatro amortecedores, freio traseiro. Esse, aqui, ó, tá, aqui, ó, esse aqui, aquele do lado de lá estava assim. Aqui veio aqui, ó, tá vendo? Ó, tava de jeito estufado aqui, ó. E ó, o vazamentinho ali, ó. Aqui não pode ter nenhuma umidade, tá? Então, vamos ter que fazer isso. Trocar cilindro e sapata. Ele vai colocar disco e pastilha de cerâmica. A água, como a gente falou pra vocês, já tiramos o aditivo aqui fora. O radiador tá em ótimo estado. Vamos manter. Vamos tirar fora pra gente ver, mas vai manter o radiador, tá? Ó, essa bucha aqui, ó. Essa aqui já cansou, ó. Tá vendo agora que tá cansada? O amortecedor com 100 mil quilômetros, né, senhoras e senhores? Não pode ficar. E olha aqui. Essa tá estourada, ó. E aqui na Águia Automecânica a gente usa e recomenda amortecedores Caiaba, tá? Os quatro amortecedores serão Caiaba, excelente qualidade. Pra você ter uma ideia, a Toyota é dona de 50% da Caiaba. Nesse mercado de ações das SAs, a Toyota é dona da Caiaba. Então a qualidade é mais do que garantida. E a gente aqui usa e recomenda amortecedores Caiaba. Vamos colocar os quatro aqui nessa caminhonete. A carbonização. Seu Oscar estava aqui e ele mesmo comentou. Aquelas picumã grossas, aquelas paredes altas, não tá nesse veículo dele, ó. Tem uma camada, tem tipo uma cobertura, estão vendo? Tem uma cobertura. Mas não tem aquela carbonização. Tá carbonizado. Óbvio. Mas também você não vai viajar 100 mil quilômetros e falar assim, ah, deixa pra próxima. Você não vai, né? Ou melhor, viajar 3.400 quilômetros e vai deixar assim, ah, não tá tanto. Teria que fazer de qualquer maneira, ó. Aqui já tem um colesterol aqui, ó. Aqui tem um colesterol, ó. Olha lá ele aí. Aí ele, ó. A altura. Aqui já tem um colesterol. Aqui uma camada um pouco mais alta. Olha a camada mais alta ali, ó. Ali, ó. Tá carbonizado, como não podia deixar de ser, verdade, mas
não tá aquele, né? Aquele jeitão. Então tá tranquilo. Aqui o tanque já tá embaixo, olha lá. O tanque tá embaixo. Ele também comentou do tanque, falou, Neto, ó, tô trocando óleo. O filtro de combustível, Netão. E não tá tão sujo. Eu falei, seu Oscar, concordo. Mas vamos falar a verdade. Vocês vão aonde convir e de concordar comigo. Poxa, viajar essa distância toda e deixar o tanque meio limpo, meio sujo, não fecha, né, gente? Vamos falar a verdade aí, não fecha. Não fecha, não tem jeito. Vai ter que ser feito dessa maneira, vocês estão vendo aí. E aqui, a parte de freio, mostrando pra vocês, né? Ó. A umidade ali. Vamos lavar aqui o espelho, protocolo Águia, aplicar o protocolo Águia. Aqui estamos na fase de desmontagem. Aqui estamos na fase de desmontagem de tudo. Protocoliza tudo, lava tudo. Aí vem montando tudo novo. Aí vem montando tudo novo. Quando você usa óleo sintético, a diferença está aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Motor totalmente limpo, né? Por que eu tô falando? Olha isso. Eu vou mostrar para vocês um motor ali daqui a pouco. Vocês vão ficar estarrecidos com o que tem lá dentro. Tá com redentado, a gente resolveu trocar. Tá com 100 mil quilômetros, mas tem 10 anos de uso. Então vamos trocar essa corredentada. Radiador removido para fazer a limpeza dele, trocar o aditivo. Aqui trocar essa junta de válvulas, ver esse vazamento do motor. Aquela agarrada na orelha. Tô escutando barulho aqui. Eu acho que tem alguém aqui, ele mesmo. Olha ele, pela frestinha, ó. Menino chinês, olha aqui. Olha ele, filho de Dona Salete. Até pela frestinha, ele é elegante, seus senhores. Então tá aí, ó. Tá desmontando aqui, ó, o console central ali pra gente tirar o câmbio fora. Vamos dar aquela desbulhada, depois vem protocolizando. Eu falei, tudo novo, né? Não, tudo novo não, tudo protocolizado. Vamos lá. Deixa eu fazer um comparativo aqui com vocês, agora que eu falei, certo? Olha esse motor aqui. A limpeza desse motor. Olha a limpeza desse motor. Vou filmar bem aqui assim nesse canto. Vamos comparar com o motor ali que usa óleo mineral 1540? Então vamos. Vai lá, olha bem aí. Vamos ver o outro agora. É isso que dá você usar óleo mineral. É isso aqui, ó. É isso que acontece. No manual tá escrito para usar óleo mineral? Tá. Mas é para trocar com 3 mil quilômetros, no máximo 5. Motor eletrônico tem que usar óleo sintético obrigatoriamente. Então é daí. Agora, como é que regula a válvula do motor desse aqui? Fala para mim. Olha isso aqui. A altura dessa borra. Aí. Aqui, olha. Olha aqui. Entenderam agora a diferença de se usar óleo sintético e óleo mineral? Essa caminhonete aqui troca num posto que a gente falou pra gente. E lá usa-se óleo mineral. Olha aí. Não pode, gente. Não pode. Tem que ser óleo sintético, como eu acabei de mostrar para vocês, beleza? Se tem um canal que existe, se tem um canal que tem novidade todo dia, esse canal chama-se BDA 4x4. É impressionante esse canal, hein? É verdade. Tanque devidamente limpo, higienizado, descontaminado. Olha isso. Olha lá. Parte de radiador também protocolizada. Olha isso aqui, senhores. Olha isso aqui. E aqui tá o milionário, ele mesmo, filho de Dona Santinha. Vai abrir o copo, a gente ver como tá a sujeira dentro desse tanque, que segundo o seu Oscar, quando troca o filtro de combustível, não sai tão sujo. Como eu comentei durante o vídeo, a gente não vai viajar isso tudo para deixar um tanque com 100 mil quilômetros, né? O tanque já tá limpo, né? É, limpo não. Já está em processo de limpeza. Mas a grande avaliação que a gente sempre faz é aqui no copo, né?
A grande avaliação é sempre aqui, ó. Ei, mas não tem erro. Verdade. Tem menos sujeira do que a gente tá acostumado. Bem menos, mas olha ela aí. Olha a sujeirinha aí. Olha lá ela, olha lá. E a borrinha no cantinho ali, ó. Ali, ó. E aqui na peneira, ó. O pescador. Não tem erro, gente. Não tem erro. É isso aí, ó. Tá vendo? Não tem erro. Então, sempre tá sujo. Vamos fazer daquele talento. Como vocês estão vendo. Tá montando tudo. Vai ser 4 amortecedores, tá? 4 amortecedores. E como eu já falei pra vocês, aqui na Águia Automecânica que a gente usa e recomenda amortecedores Caiaba. Excel G. O famoso Kibe. Olha aí. Caiaba. Tá? Amortecedor japonês. Ó, made in Japan. Olha a caixa dele aqui, ó. Caiaba. Kibe, KYB. Tranquilo? Então tá aí, senhoras e senhores. A caminhonete tá aqui. Vamos dar aquela. Já estamos naquela agarrada na orelha dela. Como eu falei pra vocês, olha a desbulhada. Olha a debulhada. Disco. O câmbio já tá fora também. O câmbio ali, ó. Olha como é que o câmbio. O câmbio tava do lado, ó. O câmbio aqui, ó. Olha como é que o câmbio saiu. Tá vendo? O câmbio saiu dessa maneira. Olha aqui a sujeira. Essa sujeira aqui, ó. Vocês estão vendo ela? É ela que faz a embreagem ficar dura, ó. Nossa, até grudou, ó. Ó. É que vocês não estão sentindo. Eu vou ficar quieto ver se mostra o barulho raspando. Vai lá. Essa sujeira aqui, essa falta de lubrificação que deixa o pedal duro e atrapalha a embreagem, tá vendo? Então vai ser lavado, lubrificado. O câmbio vai ser devidamente higienizado também por fora para voltar para o veículo. Essas peças todas vão voltar para o veículo higienizadas. Olha que desbulhada. Eu vou sair agora para entregar um caminhonete. Não sei se vão lavar aqui o espelho, mas vocês conhecem o protocolo Águia, né? Vocês conhecem o protocolo Águia. O cilindro de roda foi removido. Olha aí. Então agora tá na fase de remontagem. O protetor do tanque. Agora vai voltar tudo BDAtificado. Eis o protocolo Águia de descarbonização. Não importa o nível de borra, se está alto, se está baixo, o resultado é sempre esse. Peça parecendo nova. Sem falsa modéstia, senhoras e senhores, é isso que a gente entrega para vocês aqui. Protocolo Águia com açúcar. Olha isso. Olha só. Cada item, cada detalhe, cada peça, cada componente devidamente higienizado, descontaminado. Tá até cheiroso, rapaz. Tá até cheiroso a peça. Olha isso aqui. Canos de bico. Isso aqui é uma diferença muito grande, ó. Cano de bico a gente deixa de molho no óleo diesel. Depois assopra tudo. Olha aí. Olha lá. Sensacional, senhoras e senhores. Olha aí. Todos os componentes da admissão, da injeção, tudo devidamente limpo, higienizado. Seu Oscar. Seu Oscar, dá uma olhada aqui. Sabão pro senhor assim. Vamos ver o seu Oscar. Vamos ver. Olha a descarbonização das peças. Sem comentários. Tudo de fenomenal. Isso é BDA 4x4. Inenarrável uma situação dessa. Olha aí, senhor, estão tá vendo? Então aqui, e vocês conhecem o nosso jeito de trabalhar. O cliente pode ficar o dia inteiro em volta da caminhonete. Se quiser ajudar, a gente dá uma chave pra ele. Se ele quiser ficar sentado do lado, a gente põe a cadeira ali e ele pega o chimarrão dele, fica no monte de chimarrão ali e pronto. Tá vendo? Então é isso, ó. Como eu falei pra vocês, protocolo Águia com açúcar. Você já percebeu aí no meme do protocolo Águia com açúcar que tem uma colher de açúcar virando aí. Quem já tinha percebido isso aí já? Quem já tinha percebido aí? Escreve doçura aí. Escreve doçura nos comentários. Quem já tinha percebido o meme do protocolo Águia com açúcar. Show de bola, né? E claro, amortecedores Caiaba, que vocês viram, bucha estourada. O traseiro tá com vazamento.
Então é isso, o que há de melhor em marcas de peça, de mão de obra, é o que nós temos a oferecer cada um de vocês que fizerem o lendário Caminho BDA de Compostela. Senhoras e senhores, vocês acompanharam um clipe do Protocolo Águia com Açúcar. Olha isso aqui, olha o motor aqui. A parte está toda montada aqui. Estou escutando alguém vindo me pegar aqui. Escutei aqui, deixa eu ver. Bom, acho que... escutei uma voz aqui, mas... olha lá, tá vindo... olha lá, se abaixou ali, ó. Olha lá, a cabecinha. Eu vou pegar ele. Eu vou. Ali. Olha lá, tá escondido ali, ó. Eu vou pegar. Ah, peguei. Retomando o raciocínio, olha aí, senhores. Corre dentada foi trocada, já tá nova aqui no lugar. Retentores. A direção hidráulica, vamos, colocou nova. Olha quem chegou aqui, olha ele aí. Você queria me pegar, né? Eu peguei você agora. O sistema de admissão aqui todo montado, olha aí, senhores. Todo montado. Filtro de turbina novo. Ele tinha trocado essa direção, esse óleo da direção, só que pelo estado do óleo, o China desconfiou que não era aquele o Dexon 3. Ele falou que trocou, mas colocaram aquele ATF tipo A. Eu falei, rapaz, vamos trocar ele? Já tá aqui, né? Já tá aqui, vamos. Aí a gente resolveu, já trocou, olha lá, novinho, lavou o reservatório. Vocês conhecem já o protocolo Águia de troca de direção hidráulica. Tem um tutorial aqui no canal. Netão, eu não vi esse tutorial ainda, Netão, eu preciso ver. Então clica nesse card que aparece na tela aí, ou procure o episódio 484, que é o do tutorial de troca do fluido do câmbio automático, do óleo da direção. Beleza? Então tá aí, ó. Agora vamos dar aquele emperequetado em tudo. Ó aqui, ó, na traseira aqui, como é que já tá o emperequetamento aqui, olha isso.
Ali, ó. Show Luiz e show os caras ali tocando altas ideias ali, ó. Então, o milionário dando a emperequetada ali pra limpar, pra pintar. Vamos botar o kit conforto. É isso aí, vamos pintar esses espelhos. Mangueira lavada, rapaz, que serviço. Dá até gosto, né, Chico? Até gosto. Pronto, colaga com açúcar. Vocês viram o menino que está passando ali uma vaselina ali para encaixar a mangueira do reservatório? Olha o reservatório, é novo esse reservatório? Lavado. Você só lavou ele, meu filho? Que é isso? Como é que você deixa esse reservatório assim? Olha aqui, senhoras e senhores, reservatório do arrefecimento. Sensacional, hein? Sensacional. E aqui o tanque. Como que o tanque vai voltar pro... Olha ele, agora sim. Já pegou, já tomou o banho de sol. Será que alguém vai falar assim, Netão, você não mostrou o tanque tomando um sol, Netão? Será que vão falar isso? Olha lá dentro. Olha lá. Olha o copo. Olha a peneirinha como é que ficou agora. O cardan dianteiro. Nota 10, senhoras e senhores. Então é isso aí, ó. Protocolo Águia com açúcar para vocês que fizerem sair de suas casas, como o seu Oscar. Vou falar só do seu Oscar hoje. Não vou citar outros nomes, senão eu acabo esquecendo o nome de alguém que já fez o caminho de Compostela, né? Então, muito obrigado. Protocolo Águia com açúcar. Tá aqui o apresentador Mickey Me. Esse tá me rodeando. Você tá me rodeando. Sensacional, senhoras e senhores. Olha lá, o reservatório do filtro de ar. Que é isso, gente? Olha lá. Os parafusos. Dando aquela passada de pano no finalzinho ali. É isso aí, ó. Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Senhoras e senhores, vos apresento Protocolo Águia com açúcar. Olha isso aqui. Olha essa troca de sapato de freio traseiro. E como não podia deixar de ser, MG570. MG Freios, MG570. Referência da Hilux. 2005-2015. Olha isso. Sensacional, não é mesmo, senhoras e senhores? Sensacional. Tudo devidamente limpo, higienizado, descontamina. Tudo, tudo, tudo. Olha lá. Lubrificado, graxa azul. Graxa azul. A graxa tem que ser azul. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. O menino chinês está aqui, ó. Olha aí. Menino chinês. Aqui na frente, mesma coisa, emperequetamento na pinça, espelho, disco de freio novo. Olha lá, olha isso. Amortecedores caiaba, importantíssimo. Amortecedores tem que ser caiaba. Sensacional, né, meus senhores, senhores? Então a gente vai entregar para vocês isso que vocês estão vendo aqui com o seu. Vamos fazer a fixação do para-choque aqui, vamos ajeitar certinho. Agora que a gente desmontou e lavou a frente. Olha, esse lado aqui recebeu a mão de tinta, o espelho. Sensacional, né? Sensacional. Olha isso. Olha a higienização desta caminhonete por baixo. Amortecedores caiaba. Aqui na Águia Automecânica usamos e recomendamos amortecedores caiaba, senhoras e senhores. Qualidade original, absolutamente original. Eu diria quase... que é melhor que o original, vocês querem saber?
Netão, que sacrilégio é esse, Netão? Porque, veja só, o Caiaba, ele tem mais resistência na bucha do amortecedor dianteiro, a bucha inferior, que nessa Hilux deu muito problema de estourar essa bucha, no Caiaba tem muito mais resistência. Na mesma aplicação. Olha o freio traseiro, pronto já. Olha aqui. Olha isso, senhoras e senhores. 2014, 14, 15, né? 10 anos. Vamos falar a verdade, né? 10 anos. E olha o estado dessa caminhonete. Trabalhando, né? Aqui tem um conjunto de caminhonete boa, com manutenção e agora um protocolo água com açúcar. Olha aí. Vamos trocar esse rolamentinho da ponta aqui, ó. Olha aí, senhoras e senhores. Olha isso. É ele mesmo. Filho de Dona Salete. O menino mais chinês do mundo. Olha lá. Olha. Bom dia. Você tá bom? Olha os inscritos aí, ó. O cliente inscrito, todo mundo agarrado na orelha aí, ó. Vai, ficou top esse diferencial aqui, hein? Então, senhoras e senhores, a parte de cima ali tá pronta, a parte de baixo tá ficando pronta, o menino chinês vai colocar o câmbio no lugar. E olha os parafusos do câmbio aqui. Vocês acharam realmente que só lavava o parafuso da descarbonização? Esse é o protocolo água com açúcar. Olha o parafuso do câmbio aqui, parafuso de fixação do câmbio, olha aí. Todos lavados, higienizados e o importante, lubrificados. Olha, meu irmão, como é que ficou. Tem uma lubrificação aqui, senhoras e senhores. Tem um produto que a gente passa pra ficar assim, bonitinho, pra não enferrujar. E colocar, olha isso. Olha isso. Este. Vamos falar a verdade, né, senhor? Aqui, ó, eu mostrei o S pra vocês, da caminhonete. Ó, 1415, excelente ano de Hilux. E 99,957. Vai ficar com 100 mil aqui no RTC. Com R no RTC ela vira 100 mil. Não, e outra coisa, que boné que eu estou usando? Que boné que eu estou usando? Pelo tato aqui, Toyota, Toyota. Ó, pelo tato aqui, ó. Ó, ó, Toyota, deixa eu ver essas ideias. Haha! Senhoras e senhores, amanhã, hoje é sexta-feira, certo? Amanhã, sábado, não, né? Então hoje é sexta, amanhã é terça. E aí, amanhã, compromisso. Aula de teologia, 11h30 às 3 horas. O seu Oscar já organizou um churrasco para amanhã, hein? Ai, rapaz, acho que eu não vou poder ficar no churrasco. E quem quer ver a aula de teologia que eu tô dando? Quem quiser, escreve teologia aí, que eu coloco o link lá na aba comunidade para quem quiser assistir. Beleza? Mas tá, vamos deixar na mão de Deus aqui. Se eu não estiver aqui, o Espírito Santo vai estar, Jesus vai estar e a equipe inteira vai estar aí, todo mundo agarrado na orelha, beleza? Amém? É isso aí. Senhoras e senhores, olha que interessante aqui, ó. Esse cliente veio montar pneu e falou assim, ó, vamos montar pneu, Netão, e vamos levar isso, já monta pra mim, já revisa, já troca o óleo, e olha ali. Os pneus novos já estão no lugar, o step sendo removido para fazer o protocolo água no step, de lubrificação, lavagem, calibração do pneu e demais cuidados com o step, que muitas pessoas nem lembram que existe o step, só vai lembrar quando precisar e descobrir que ele tá murcho. E olha quanto tempo que aquele step estava ali, ó. Eu tô olhando aqui, ó, parece que até afundou o perfil do pneu ali, ó. Vocês estão vendo ali? Deixa eu... Olha aqui. Tá murcho? Bom. Aí, ó. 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 Murcho. Step murcha. Murcho, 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 murcho. Aí, ó. Eu mostro pra vocês todas as vezes nos vídeos, né? Agora tem um monte de gente imitando nós no mundo inteiro aí, né? O step, não tem problema. Modelo de sucesso sempre será imitado. Isso não tem problema. Então, os quatro pneus novos. Aquilo eu já falei para vocês diversas vezes em vídeo. Eu vi essa necessidade de montar uma borracharia aqui. Não uma borracharia, mas uma montagem de pneu. E o cliente falou, ó, vou montar os pneus, já tô levando. E você já revisa. Aí já revisou. Já trocou óleo, bardal, filtros. Tudo novo, certo? Nota 10, né? E claro, aqui é do seu Oscar. Que o menino chinês está virado no The Flash.
Olha aí, o câmbio já tá no lugar. O câmbio já está montado. Olha só. O cardan sendo colocado aqui. Olha isso. Sensacional, né? Kit conforto que vamos instalar está aqui. E olha lá. Rapaz. Nota 10, hein? Quando baixar, a gente vai fazer a parte da frente. A montagem do para-choque, fixar ele. Vamos baixar ela agora. E é isso, hein? E agora estamos no momento do abastecimento dos óleos do veículo aqui da parte de baixo. No diferencial traseiro e dianteiro, 75W90, LSD GL5 sintético, certo? GL5 sintético. Da caixa de transferência no câmbio manual, vai o 75W90 GL4, todos Repsol, olha aqui. GL4, Long Life, esse é GL4 GL5, verdade, mas é indicado para caixa de transferência, aqui ele é GL5. Olha lá, 75W90, full sintético, certo? Esse aqui vai caixa de transferência e câmbio manual. E tem uma outra bomba também separada, para não misturar os óleos, para não misturar esses lubrificantes. Uma bomba para cada um deles, tranquilo? GL4 e GL5, ambos são 75W90, sintéticos, Repsol, mas um é para o diferencial dianteiro e traseiro e o outro para câmbio manual. Na caixa de direção vai o GL4, vai o Dexon 3, a caixa de direção semi-sintético, e no óleo do motor vai o 10W40, também sintético. Tranquilo? Olha lá. Então é assim que é feito a lubrificação da Toyota Hilux. Todos os lubrificantes da marca Repsol. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, senhoras e senhores. Olha a nova Diogão Móvel. Olha a pagodeira. Você é o nome da pagodeira, Diogão? Olha a pagodeira, senhoras e senhores. Olha a pagodeira aí, ó. Olha isso aí. Rapaz. E seu Oscar tá aqui. Seu Oscar, como é que você falou agora, seu Oscar? Até isso o gauchão trouxe vantagem aqui agora, senhor. É, viu uma vantagem ver o funcionário comprar uma moto nova aqui pra vir trabalhar na BDA Top Gun. Não, e olha só, olha que nave, senhoras e senhores. Olha isso aí. Rapaz, que nave. XTZ 250. Rapaz, sensacional, hein? Sensacional. Tá todo mundo aqui agora babando a moto do Diogão. Nota 10, olha aí lá. Que brisa abençoada, hein, Diogão? Ah, hoje a motinha dele caiu da briga do homem Raul nela. Falei, não, nem busca mais. Deixa virar prego na Gerdau. Aí, Deus é bom demais, hein, senhor? Muito bom. Quer ver, Diogão? Vai uma sambada, Diogão, vamos ver. Vai. Pagodeira lá, pagodeira lá, Diogão, pagodeira. Mais um pouquinho, Diogão. Não, mas tem o meme, eu coloco o meme. Aí vem o desespero, machucando o coração. Eu me entrego. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Vamos registrar aqui a exterminadora. Senhoras e senhores. Eita, nós, hein? Esse radiador. Ó, 1.1, tá vendo? Da cabeça pra baixo. Vou colocar aqui, ó. 1.1. Olha lá. 1.1. Aqui tava uma 0.9. Tava soltando água aqui. Porque esse gargalo também, ele não é aquele gargalão. É um gargalão. É um gargalo. Não abraste. Um gargalo. E aí dessas ziguezira. Outro problema que tava na exterminadora, qual que era? Aí o veículo, vocês viram essa participação dessa simples aí também, né? Revisão, montagem de pneus. E aí, muito bem. Outro problema, qual que era? Carga na bateria. Aí, pessoal, foi em duas alternadas e condenaram o alternador. Como eu conheço o modelo garboso, e eu sei que o alternador, quando dá problema, geralmente acende a luz do painel, assim como aconteceu com a garbosa. Lembra do vídeo da garbosa? Que eu fiz até um plantão, esse vídeo aqui, ó. Neste vídeo, eu mostro a garbosa com a luz acesa.
Eu falei, não tá com ar de ser alternador. Realmente, tudo indica que não é. Vamos descobrir com o passar do tempo, tá? Olha lá. Regulador de voltagem. Eu troquei o regulador de voltagem aqui da exterminadora. Tu disse que era ele. Então, tava 12, nem chegava a 13. Trocou o regulador, passou pra 12.7, 13.7, quase 14. A amperagem aqui de carga. Então, não era alternador. O pessoal ia mexer em alternador, tinha orçamento até de R$2.000 de alternador. Fizeram pro Dirceu onde ele vinha aqui. E trocou o regulador ali, menos de 500. Tranquilo? Então fica essa dica aí. Não recomendamos mais esse radiador. Não é ruim. Ele não é ruim. Ele não tem durabilidade. Não é ruim. Não tem durabilidade. Não é para muitos quilômetros, certo? E tá aí. Exterminadora. Nota 10, viu? Vamos aguardar aqui. Até amanhã a gente vai ver como é que fica. Vai dormir ela aqui. Eu quero ver a partir dela amanhã. Pra ver se vai negar ou não. Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Como eu falei para vocês, a caminhonete virou 100 mil quilômetros aqui no RTC. Olha que beleza! 100 mil e 42 quilômetros. Sensacional, né, meus senhoras e senhores? Essa aqui é uma caminhonete, é uma Standard Pack, né? É aquela câmbio manual. Originalmente vinha com a alavanca, o vidro também manual, enfim. E 1415, senhoras e senhores, que caminhonete impressionante! Que caminhonete impressionante! Não faz nenhum barulho. O barulho que estão ouvindo é do ar. Ó. Vou baixar o ar aqui agora. Olha lá, não faz absolutamente nenhum barulho, nem de pneu, nem interno, nem nada. A ergonomia, a posição de dirigir. Eu digo para qualquer um, a melhor, com certeza, o melhor ano de Hilux é o 1415. É o 1415, sem dúvida nenhuma. Sensacional, senhores. É simplesmente demais. Totalmente demais. A tal da Toyota Hilux. Já foi na Santa Carmen e voltou. Tô dando uma volta nela aqui na cidade agora para me sentir a caminhonete. E outra. Ela tava com a direção um pouco imprecisa, né? E a gente não tava dura, mas não tava como tinha que ser. E eu falei pro senhor Oscar, o senhor trocou óleo, mas que óleo o cara colocou? Ah, não sei, ele botou um óleo lá na direção, mas foi aqueles antigos, ATF, tipo, ah, não sei, acho que sim. Eu falei, então tá errado. Aí ele falou, então troca, botamos o Dexon 3 sempre sintético, meus amigos, que diferença na direção. Impressionante, senhoras e senhores.
Senhoras e senhores, não adianta. Você tem que colocar o fluido específico para sua caminhonete. O que, que a fábrica manda? Você coloca aquele ou coloca um superior. Não adianta colocar o antigo ATF, tipo A, não sei o que. Ah, não dá mais. Esse óleo já, inclusive, aqueles ATF tipo A já deveriam ter sido do mercado, já que... Bom, se bem que no Brasil tem muito carro antigo rodando ainda. Mas isso também passa pelo vendedor, né? Vamos falar a verdade, isso também passa muito mais pelo vendedor do que propriamente pela existência ou não de um produto. Vamos analisar bem, o que importa é o vendedor e não tão somente tirar o produto de mercado. Não adianta. Esses veículos mais antigos que usam, esse que nem um chevetinho desse aí, ó. Vai tirar o óleo 40 de motor? E aí, como é que faz com aquele chevetinho ali? Então não tem jeito. É o vendedor que tem que vender corretamente, mas não. Pega o óleo da direção e não entende o que ele tá vendendo. Mas o freio melhorou. Lembra aquela folga do pedal de freio? Agora tá justo. Impressionante. Tô dando a volta aqui no bairro da oficina. Pra vocês conhecerem o bairro da oficina. O bairro próximo da oficina, né? Daqui na oficina deve ter uns 1.500 metros, mais ou menos. Beleza, senhoras e senhores? Então é isso aí. Vamos partir pro encerramento. Estamos fazendo um churrascão. O seu Oscar exigiu que ele falou, eu vou fazer um churrascão sábado aqui. Beleza, vamos lá. Já estamos agarrados na orelha lá. Já tá tudo... Os apetrechos chegar lá, eu mostro pra vocês, tranquilo? Netão, eu fui aí, você não fez churrasco pra mim. Mas foi o seu Oscar que fez o churrasco. Eu deixo você fazer também, eu deixo. Beleza? Você dá carne, eu dou as bebidas. Vamos? Que caminhonete, senhoras e senhores. Que caminhonete espetacular. E olha o serviço aqui, olha o protocolo Águia. O óleo da direção fez diferença, hein? O óleo correto da direção fez totalmente a diferença. Olha isso. Fluido novo no radiador. Radiador original. Tá ok. Então a gente deixou ele... escolheu deixar ele assim. O seu Oscar falou que vai voltar aqui. Já falou que vai voltar aqui. Ele gostou de ir na marina. Falou que vai voltar aqui. O intercooler... A gente mandou no nosso pessoal que mexe radiador, teve que mexer no intercooler dela para tirar o vazamento. Fez também. Olha isso, rapaz. Olha isso. Sensacional demais, né? Como eu falei para vocês, a gente vai entregar esse serviço que vocês estão vendo aí. Pneus lavados, calibrados, higienizados, kit conforto. Step também calibrado. Lavamos aqui a caçamba. O senhor Oscar tinha uma... Aqui, ó. Jogão aqui, Jogão, ó. O carvão que eu trouxe. Estamos fazendo churrascão ali. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Fizemos uma churrasqueirinha com o tambor da Repsol. Demos aquela lavada aqui, ó. Vamos montar as coisas do senhor Oscar aí. Não deu tempo de lavar a caminhonete. Hoje é um sábado, tá certo? Hoje é um sábado. Hoje é um sábado e não deu tempo de lavar. Aquilo que eu falei pra vocês, se der tempo de lavar, a gente lava. Se não der tempo, a gente não lava. Faz o serviço que é melhor, não é mesmo? Ó, Hilux incrivelmente vermelha fazendo a troca do óleo do câmbio. Olha aí. Ó o câmbio que você... Olha o seu dela. Sangue espanhol tá aqui. E é o Adão. O Adão ali, ó. O Adão tá até alegre, Adão. 22 anos, cliente, Adão. 22 anos, Neto. Tá aí, ó. E começou aquela raluquinha vermelha, né? Ela é 98. Ó, o Adão, 22 anos, o cliente. Seu Oscar tá ali, ó. Panão do cowboy cozinheiro ali no ombro já. Viajou 3.400 km pra revisar. E lá no fundo o Mig dando um joinha pra nós lá. Lá ele. Sensacional, senhor. Sensacional. Olha aí. Aqui o protocolo Águia você vê, ó. Ali, aqui, ali. Funcionando. Demais, né, senhor? Demais. Demais, demais, demais. Então é isso. Então é dessa maneira que a gente encerra mais um vídeo sabadão para começarmos as perguntas da semana. É emocionante, né? É emocionante, não é mesmo? É emocionante. É muito prestígio franqueado pra gente. Meros mortais.
que dependemos totalmente de Deus, da graça dele, da misericórdia, do que ele nos capacita. Deus capacitou. Deus capacita para a gente entregar o nosso melhor. Muito bom. Muito obrigado. Senhoras e senhores, muito obrigado. Mesmo. Muita responsabilidade. Em nome de Jesus, senhor. Em nome de Jesus. E assim, nós vamos começar agora mais as perguntas da semana. Pergunte ao mecânico Netão e ao perito Mig. Paraná, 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 para nossa alegria. Já que não tem ninguém aqui, não tem por que coordenar. Vou falar sozinho. Fala também de aí, jogar junto, vai. Grande momento. Sérgio Diogão, o motoqueiro, o novo motoqueiro da Águia, o dono da pagodeira, tá ali, olha lá aí. Olha a alegria dele. Tá que não se aguenta de tanta alegria da pagodeira. Muito bem, senhoras e senhores, hoje estou sozinho aqui, solitário, cavaleiro solitário, como sempre, lobo solitário. Como começou, né? As perguntas e o Mig participando. E até, cadê o Mig? O Mig tá na escola. De tarde ele não vai vir. Hoje é terça-feira, amanhã é feriado de 1º de maio, que é o dia de gravar. Na quinta não dá tempo se eu gravar. Esse vídeo aqui vai ficar aqui de sabadão. Que vídeo, hein? Que vídeo ficou esse? Não percam as cenas pós-créditos. Assim, tá vendo? Vai, ó. E aí, esse vídeo aqui só de serviço ficou mais de uma hora. As perguntas, eu acho que vai fechar mais de uma hora e meia esse vídeo. Então, vamos começar sozinho aqui. Eu tenho que gravar hoje. Pra amanhã eu editar. Acho que eu vou começar hoje à tarde a editar esse vídeo. Porque não dá tempo pra sábado. É muito comprido. Gente, eu tenho que editar esse vídeo. Eu tenho que fazer a aula de teologia pro sábado, né, Nilde? Uhum. Fazer, é. Gravar os vídeos aqui dentro. Rapaz, dá trabalho. Os vídeos de sabadão, acompanha o serviço. Caramba! Show de bola! Vídeo! Vamos começar. Esse boné aqui, vocês já sabem quem vai começar, né? Já vamos começar com ele. Sabe o que eu descobri? Eu tenho um vídeo exclusivo, câmera escondida, do Gato dos Landinhos. É. Quer ver o Gato dos Landinhos? Assiste aí. Você viu que ensinado esse gato dos Landinhos? Vamos começar com ele. Não, olha só aqui. Essa daqui é pra cair os braços. Essa aqui é pra acabar com o piqui do Goiás. Depois dessa aqui eu desisto, cara. Então, escuta essa aqui. O Guigui! O Guigui! Essa borra protege as peças que não estão em atrito. Já o sintético desgaste das peças. Eu tenho que ouvir isso. Eu não vou ouvir isso. Por isso que eu compartilhei com vocês. Eu não posso ouvir isso sozinho. Então quer dizer que essa borra protege as peças. Quem assistiu aquele vídeo com as borras dessa altura? Um shorts. Não, tá nesse vídeo aqui. Tá nesse vídeo. Eu fiz um shorts e coloquei uma tomada do vídeo aqui também de sabadão. E essa borra, olha só, a borra protege as peças e o óleo sintético desgasta as peças. Rapaz, por que será que a Fórmula 1 usa óleo sintético, hein? Por que será que todo carro moderno, avançado, usa óleo sintético? Por que será? Afinal de contas, por quê? É brincadeira, né, senhoras e senhores? Senhoras e senhores, óleo sintético é uma evolução dos lubrificantes. Todo veículo moderno tem que usar óleo sintético. Certo? É um óleo mais puro, ele mantém as suas características, é mais resistente, mais aditivado, tudo. Então tem que ser óleo sintético, tá? Tem que ser. Rica! Absurdo andar altos quilômetros com o carro dos clientes, ainda vai brincar aqui e ali. Por que não faz isso com o seu carro? Eu não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Senhoras e senhores, esse vídeo ele faz essa pergunta, essa coisa inútil aqui, essa inutilidade, o Rica falou naquele vídeo,
de Hilux com problema na transação 4x4. Você assistiu esse vídeo? Esse vídeo aqui, ó. E aí ele disse que eu tô andando altos quilômetros e brincando de rally. Senhoras e senhores, você faz uma revisão, desmonta a caminhonete inteira. Você desmonta a caminhonete inteira do cliente, você não vai andar altos quilômetros. Você troca a carga de transferência, revisa a tração, o câmbio. Você não testa a tração. Brincar de rally, eu dei uma aula, altas dicas de como usar o 4x4 ali, modéstia à parte. Mostrei situações, como é que liga. Gente, essas pessoas estão dando opinião na internet. E tem gente, o pior não é que elas estão dando, tem gente que acredita e concorda. Meu Deus do céu. O que acaba de dizer foi uma das coisas mais idiotas que já ouvi. Em nenhum momento de sua dissertação incoerente, o senhor chegou perto do que pudesse ser considerado um pensamento racional. Todos neste salão estão mais burros por terem escutado isso. Sobrenatural. Agora vamos começar com a parte boa das perguntas de sabadão. Senhoras e senhores, essa semana eu tô impossível. Eu liguei o modo sobrenatural e adivinhei dois defeitos pelos inscritos. O primeiro foi o Marcelão, lá do Rio de Janeiro. Nosso inscrito Marcelo já comprou óleo comigo aqui, tudo. Gente boa demais, tá vendendo a Hilux 2014. Pode comprar. Ótima caminhonete dele, então. Sensacional. Ele disse assim, ó. Ele compartilhou isso lá no grupo do WhatsApp do BDA 44. Netão, eu quero estar no grupo, Netão. Aí na descrição do vídeo tem o contato do Vieira, que é o CEO do grupo. Ele disse assim, ó. Outra coisa que tenho para compartilhar com o grupo. A caminhonete vinha fazendo um estalo toda vez que freava. Levei no meu amigo, que mexe. Ele mexeu, desmontou e estava tudo no lugar. E não descobriu onde era. Perguntei ao Netão, hoje pela manhã, o que poderia ser. Rapaz, na hora o homem me pergunta se tinha feito alinhamento. E que poderia ser parafuso da balança ou bandeja. Levei no alinhador e tchan, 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 tchan. Era a bodega mesmo. Netão, rapaz, você é fera demais. Deus abençoe infinitamente e abundantemente. Gostaram, hein, sargento? Sensacional, né? Quando ele falou que freava e fazia um estalo, eu falei, você alinhou esse carro esses dias? Ele falou, rapaz, faz uns 20, 30 dias. Eu falei, então leva lá que afrouxou para fugir de cambagem. Dito e feito. Sensacional, né? Glória a Deus, sargento. Glória a Deus. Não sou eu, é Deus. De graça recebeste, de graça dai. Conhecimento só é válido se é passado para frente. Você não pode pegar o seu conhecimento e ser enterrado com ele. Tem que passar para frente, o legado. As novas gerações vão aprender que jeito, se você não ensinar. Ou se você for egoísta e ficar falando, ah, não vou ensinar porque vão aprender. É para aprender mesmo. Glória a Deus, Marcelão, tamo junto. Marcelão, considerado nosso aqui do canal, considerado. Já comprou óleo, já mandei brinde para ele, já tudo. Considerado nosso. Gente boa, beleza? Tamo junto. E tem mais um. É... Escuta, é em áudio isso, é em áudio, vai lá. Bom dia. Deixa eu te falar, aqui é o menino que te mandou uma mensagem tempo atrás, seguidor do seu canal. É, eu te perguntei, né, que ela tava soprando pela vareta, tudo, pelo suspiro. Aí você falou que era anel. E realmente, aí agora mandou abrir, era anel, sabe? Só que teve mais um problema. É... O broco dela tá trincado, sabe? E aqui fica mais difícil nem comprar broco aqui nessa região nossa. Você não consegue um broco pra mim aí, não? Pra mim te comprar aí? Pra tá enviando pra cá? Às vezes eu arrumo um carreto aqui, eu tenho muito amigo cegonheiro, estranho, às vezes ele traz pra mim aí. Vê aí, você me fala, fazendo favor. Beleza? Eu queria um broco original dela, tá? Você olha pra mim fazendo favor? Obrigado. Infelizmente, o nosso amigo tá com um problema de anéis. Ele falou comigo, falei, cara, não lembro o que você está falando, deve ser anéis. Aí ele foi ver, era anéis mesmo. Quando desmontou o motor, bloco rachado. Então, senhoras e senhores, o que acontece? Prepara-se, vai mexer com o motor, está lá tudo parado, amontoadinho. Foi o que aconteceu nesse serviço da borra ali, da Mitsubishi ali, que tem o vídeo de segunda-feira. Esse vídeo da borra desse caminhonete é segunda-feira, tá? E lá eu comento sobre óleo, sobre aplicação. Abraço aí pro meu fã W9. W William 456. E aí, senhoras e senhores,
naquele vídeo ali, tá lá tudo parado? Beleza. No caso ali, tinha que regular a válvula, eu falei, olha, melhor não regular. Melhor não regular. Dada essa borra aí. Mesma coisa aconteceu ali. Ele foi mexer em anéis, tinha bloco quebrado. Agora tem que arrumar o bloco. Vou tentar já ajudar ele, mas não sei se tem esse bloco, beleza? Show de bola? Nota 10, né? Nota 10. Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Netão, minha SW4 2014, quando piso no freio, ela estrala, faz um trec, trec, trec. O que pode ser? Já troquei disco, pastilha, mas o que pode ser? Temos que ativar o modo Netão Sobrenatural. Bruno, cara, se você troca a pastilha, talvez, pode ser o mesmo defeito do carro do Marcelo. Como que tá? Você alinhou esse carro esses dias? Manda conferir e reaperto da bucha de bandeja. Tenho quase certeza que é isso. Se não for isso, você tem que ver pino de pinça se está com folga. Ver a pastilha que você colocou é de marca primeira linha. Você bota umas xing-ling aí, o pino entra na pastilha e fica folgado. Também faz esse tipo de barulho. A trava, tá com as travas anti-ruído montadas? A trava morceguinho, a trava H? Tudo isso tem que ser olhado ali na pinça, certo? Mas eu diria que o problema tá nesse parafuso de cambagem. Tá frouxo, beleza? Manda alinhamento, confere os parafusos de cambagem, os parafusos da bandeja inferior. Tranquilo, Bruno? E no freio, se eu pensar aqui, isso é isso aí, cara. Espelho de roda, como é que tá? Não, espelho de roda vai fazer barulho quando eu tô sem trepidação. É isso aí. Ou tá nessa parte de travamento da própria pastilha, ou na parte de parafuso de cambagem. Sobrenatural. Fabiano Xavier, posso usar o sintético na Hilux 99? Senhoras e senhores, essa é uma pergunta bem repetida ali. Você parece do Fabiano aqui. Senhoras e senhores, usar um óleo sintético no motor antigo, como é a Hilux 99, modelo Garboso, é você matar uma mosca com um tiro de bazuca. Pode usar? Claro que pode. Mas você tem que colocar o 1040. No caso da Garbosa, eu estou usando o 15W40. Certo? E eu vou fazer o seguinte da Garbosa. Estamos fazendo esse serviço nela aí, vocês viram? Tirou o motor fora, bomba, bico. Ei, rapaz, a terra não pegou na bomba? A terra pegou na bomba, tem que fazer de novo a bomba. Fazer o que, filho? Gente, brincando, a Garbosa vai gastar uns 10 mil agora nessa brincadeira aí. E voa, embreagem, bomba, bico. Entendeu? Outras gordurinhas. Por isso que eu falo pra vocês, gente, caminhonete é caro, tá? Eu não abro mão de andar com caminhonete, mas não é barato. E eu vou botar na Garbosa o 1040, ver como é que fica, beleza? Vamos pôr na Garbosa? Vamos pôr então. Não precisa. Quer usar? Use. Mas não precisa. Não precisa. Definitivamente não precisa, beleza? Mas pode usar? Claro que pode. Francisco Milani, o dono da Chitara. É Chitara? Não, o dono da Chitara, a Chitara é do Ed, né? Quem que é o dono da Chitara lá do encontro, hein? Hilux Chitara. Netão, sei que você já mostrou em vários vídeos, mas coloca aqui um resumo, por favor, para os modelos Garboso. Classificação para o óleo do câmbio e para os diferenciais. Ô, Neuza, vem aqui pertinho aqui. Não, fica ali que eu vou mostrar no outro aqui. Tá. Vamos lá, senhor, já falei isso em vídeo, mas vou fazer aqui uma aplicação geral, beleza? Tá aqui. Como sempre, óleo Repsol Navigator 75W90, certo? 70W90. Esse aqui é o GL4 GL5. Esse você usa para câmbio manual, certo? Olha aqui, ó. Navigator 75W90, 100% sintético. 100% sintético. Tem que ser GL4. Esse Navigator é GL4 GL5. Mas o GL5 dele é diferente desse aqui, ó. Esse aqui é somente GL5, também é 75W90,
mas é GL5. Esse aqui é de diferencial. A formulação e a aditivação é diferente. O GL5, ele tem esse GL5 que não é GL4. Esse GL4 não contém fósforo nem aditivo EP, certo? É para alguns tipos de diferencial. Isso aqui é mais para carga de transferência, esse GL5 aqui. Esse aqui, que é LSL, LSD, tem tudo. E aí ele precisa ser GL5 e a aditivação dele, que é o fósforo, se não me engano, aqui agora, tabela periódica, ele agride os metais amarelos, que é o que compõe os anéis sincronizados do câmbio. Sem falar que ele não vai deixar o anel sincronizado, é um freio de câmbio, vai atrapalhar o engate ali, certo? Então, no diferencial, tanto dianteiro quanto traseiro, 75/90, 100% sintético, GL5. No câmbio, caixa de transferência, 75W90, GL4, 100% sintético. No óleo da direção, de forma geral, vocês viram o óleo da direção da Hilux Jaquirana aí agora, né? Quando a gente bateu o olho no óleo, pela cor a gente viu que não era um automata. Ah, não tem só porque é automata, não. A gente não viu que era Dexon 3. Quando a gente vê um tom mais arroxeado, mais cor de suco de uva, geralmente é o ETF tipo A. Geralmente! Quando a gente vê um tom mais vermelho sangue, aí é o Dexon 3. E a gente vê essa diferença e falou pra ele, vamos colocar, colocou, deu diferença. Deu diferença. E esse aqui, ó, ATF3H. Esse H aqui significa que pode usar em câmbio manual também. No caso da linha S de Chevrolet, que usa o ATF3 em câmbio manual. Se não tiver o H, não pode colocar o ATF3 em câmbio manual. Tem que ter essa especificação H aqui. E o ATF, o Dexon 2 da Repsol, olha isso. Ele é semissintético. A maioria do mercado é mineral, esse aqui é semissintético. Ou seja, excelente qualidade, supre totalmente, beleza? Então, recapitulando. Câmbio manual, 75W90, sintético, GL4. Diferenciais, 75W90, sintético, GL5. Óleo da direção, ATF, Dexon 3, semissintético, se possível. Beleza, senhoras e senhores? Então é isso aí. No motor, vai o 15W40. Fluido de freio, DOT 3, eu já coloco o DOT 4 logo, o ATEC vai em todas e supre. E no aditivo do radiador, coloco o bardal pronto para uso após uma limpeza. Basicamente é isso. Tranquilo? Então, motor 15W40 e o resto é esses que eu acabei de falar aqui. Beleza, Francisco? Beleza, galera? Vale um like, hein? Vai virar até corte, né? Tem que virar um corte isso aqui, não tem não? É verdade. Gustavo Okamura, o filho do Geraldo, dono da Geraldo. Ele falou assim, salve, Netão. Desculpa a demora, estávamos agarrados. Sobre o vídeo sem palavras, o serviço está ficando impecável. Nos faz ter certeza que valeu cada quilômetro percorrido para deixar o carro nas suas mãos. Abração a todos. Ô, cara, obrigado. Obrigado, gente. O Geraldo. Vou falar os carros que estão aqui, né? O Geraldo, o Basti, o Marcelo Zizitop, o Aldacir Lozevê, que está com a 3.0 aspirada na fila. Senhoras e senhores, obrigado, gente. Obrigado. Vocês não fazem ideia do quanto que isso, ao mesmo tempo que nos privilegia, nos traz uma responsabilidade muito grande de entregar aquilo, essa expectativa de vocês, gente. Ô Gustavo, não sei se eu mostro a tomada que eu fiz hoje dela, hoje da Geralda ali. Não sei se eu mostro, cara, embaixo. Não sei se eu guardo pro outro sábado. Eu vou pensar se eu mostro como é que ela ficou. Seu pai pediu os detalhes pintados. Não sei se eu mostro agora. Deixa eu ver se eu mostro. Vou pensar aqui. Acho que eu vou mostrar. Se eu mostrar, vai ser agora. Senão, não. Senhoras e senhores, eu não sei se essa tomada eu coloco para abrir o vídeo, porque ficou sensacional, Geralda. Olha só as cores que temos aqui na frente. Olha isso, gente. Olha isso, combatentes. Motor no lugar. Disco de freio novo. Amortecedor. Parafuso de cambagem novo. Olha, cara, eu vou ficar quieto. Olha isso aqui.
Eduardo, Gustavo, olha aí. Por isso que eu tô pensando em colocar pra abrir o vídeo, pra eles verem como que a Geralda tá. Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Lincoln Falcão, sem comentários. Por quê? Senhoras e senhores, eu estou numa campanha aqui agora no canal, estamos numa campanha de aumentar o número de comentários. Não, tá ficando chato já, gente. Tá ficando chato. Vocês estão me deixando triste, magoado. Vocês não comentam. Vocês não comentam. Vamos comentar, gente. Vamos comentar. Poxa vida, comenta alguma coisa. Sensacional, o Ivan Mendes, tá nota 10, eu separei dele aqui, tá comentando todos os vídeos agora. Gente, vamos comentar, faz um comentário, pergunta o meu signo, pergunta se tá chovendo aqui. Pergunta alguma coisa, pelo amor de Deus, mas comenta, gente. Esses vídeos só chegaram até vocês, porque alguém comentou antes, deu like, façam isso, beleza? Então comenta. Aí o Lincoln Falcão falou sem comentários, porque eu, como eu estou na campanha do Vamos Comentar, aí ele falou, não tem como, não precisa comentar. Badão já tá virando tradição, né? Participação do Maurinho da Badal. O César falou assim, ó. César Ferragini. Olá, Netão. O ativo Badal para diesel limpa o sistema de combustível somente ou limpa também o catalisador? Bom, vamos deixar o Maurílio falar. Maurílio, cara na orelha. Netão, beleza? Vamos responder a pergunta do inscrito se o aditivo da Bardal também limpa o catalisador. Netão, ele tem uma função volátil que ele limpa toda a parte superior da cabeça de pistão. Porém, ele não tem função de limpeza do catalisador, tá? A Bardal ainda não desenvolveu esse produto que limpa o catalisador e o filtro DPF via tanque. Porém, ele garante um melhor funcionamento do catalisador, devido ao fato que ele limpa todo o sistema, né? Porque ele pega essa sujeira e quebra ela em micropartículas. Quando você quebra essa sujeira em micropartículas, essa sujeira vai tudo para o escapamento, dando uma longevidade maior para o catalisador. Então, se, teoricamente, né, então, ele previne a sujeira do catalisador, mas ele não limpa a sujeira já existente. Beleza? Espero ter ajudado. Um abraço. Como vocês viram aí, o Maurinho explicando certinho, não limpa o catalisador, mas evita a sujeira, porque o óleo está limpo, então se você queima algo mais puro, consequentemente essa fumaça vinda de um líquido mais puro, do componente combustível mais puro, será puro também. Se você tem algo mais puro, o resíduo dessa pureza anterior gerará uma fumaça mais pura, beleza? Ainda continuando com o Maurilão, olha só, o pessoal perguntou para mim aqui, eu encaminhei para ele pelo WhatsApp, falou assim, ó, o pedido dos motores SW4, caso façamos as prevenções com aditivos, corretamente durante o uso, poderemos ter vida útil do motor normalmente? Com o biodiesel mais aditivo. Continuando, fala pro Netão que tem um inscrito do canal, que vai comprar SW4, carro do sonho, e ficou sabendo ontem desse aumento da porcentagem do biocombustível, e fiquei preocupado, já pensa em ter o carro para nunca mais vender? Aí eu mandei para o Eduardo, né, entrou em contato com o Pedro da oficina, eu encaminhei o Maurílio e ele respondeu também, escuta a resposta do Maurílio. Maurilão garrado na orelha, escuta aí.
Netão, beleza? Vamos responder a pergunta do inscrito aí sobre o biodiesel nos motores SW4, se precisa fazer prevenções aí, consegue aumentar a vida útil do motor. E também do inscrito também que sonha em comprar a sua primeira SW4, um carro do sonho, porém está preocupado aí com a questão do biodiesel. Netão, o biodiesel, ele vem de fonte renovável, né? Que a gente sabe que é uma gordura animal ou gordura vegetal, que ele é praticamente um enchimento lá no diesel, S10 e no S500, tá? O biodiesel, ele tem uma proliferação de bactérias, devido ao fato de ser um biocombustível, certo? A utilização do Max S10, você, além do fato de descarbonizar todo o sistema em limpeza, você age contra essas bactérias aí, eliminando elas de todo o sistema, tanque, mangueira, todo o sistema de alimentação do veículo, onde o combustível está na sua fase líquida. Posteriormente a isso, ele vai garantir uma limpeza de todo o sistema de alimentação, ou seja, o próprio coqueamento dos bicos, que é a sujeira que fica encrostada no bico, ele vai garantir uma limpeza e um correto funcionamento do sistema. Ou seja, ele pode escalonar aí uma vez ou outra utilizar o Max S10, certo? Que é um aditivo de descarbonização, biocida, que vai fazer uma faxina geral no sistema, e toda tanqueada utiliza o Max Diesel, que vai garantir aí uma longevidade no motor e principalmente no sistema de injeção, bomba de alta, bicos injetores e comandos ali injetores, tá? Então espero ter ajudado aí, lembrando que utilizando o Max Diesel e o Max S10, você sim vai ter uma longevidade maior em todo o sistema de alimentação do veículo e consequência também no motor. Obrigado, Netão, um abraço. Nota 10, né? Maurilão mata no peito, chuta no ângulo sempre, né? Nota 10, Maurilão! E como eu falei para vocês, o Ivan, que tem o perfil Francisco Mendes, ele falou assim, ó. Ivan, é ele. Então, uma revisão controlada nos nossos veículos com relação a tempo e peças originais é fundamento para o bom funcionamento dos veículos. É nota 10. E o Ivan tem vários comentários. Ele tá, me agarrou na hora do comentário e tá até com o dedo vermelho, já tanto comenta. E você? Que horas que você vai comentar? Que horas vai começar a comentar? Comente, beleza? Comente, garra na orelha desses comentários aí, vamos estar relevando o canal. Relevando o canal, gente, não custa nada, inscrição, compartilhamento e comentário. Poxa, só isso, gente? Não, não dá pra acreditar que vocês não estão fazendo isso, não. Eu não acredito que vocês não estão fazendo isso, não acredito. Eu mereço isso, eu mereço, eu tento ser um cara gentil, cordial com todas as pessoas, até com os mal-vindos, com os blandinhos, até com os Mitsubishi. Aí vem quem? Quem? Ele mesmo, WWilliam4D56. Não, olha o comentário dele. E a Garbosa sempre estrunchada. Um mês sim, outro não na oficina. Caca riso. E neste vídeo apareceu um Mitsubishi Dakar e o Netão com 3T nem menciona, deve ter coisinha pouca, pois para gente da cara é máquina, o resto é o resto. Morri de rir, nossa, morri de rir. Chapabô, você que é nossa autoridade em modelo garboso, você acha que a Garbosa está tão somente ali esperando a vez dela com peça original, que demora a chegar, ela está estrunchada? E como é que ela pode estar estrunchada se eu estou 4 pivôs CTR, kit de embreagem valeu, bomba e bico vai ter que ser feito limpado de novo, limpa, revisãozinha, revisão, bomba e bico, limpeza de tanque, gargalo original chegando, e aí? E aí? E o chuveiro tem um gargalo, ele comprou uma Garbosa e trocou da dele já, e o dele não está furado. Se o nosso demorar a chegar ou der algum problema, eu vou pegar o do Silveira. Mas por enquanto, vou esperar o original chegar. Como pode estar estrunchado um carro que está sendo tratado a pão de ló? Eles têm que esperar as peças chegar, gente. Até a Garbosa passa por isso. Olha, a Garbosa, a minha caminhonete está lá, já fazia 30 dias parada, ou já passou de 30 dias, nem sei. Fazer o quê? É isso aí, gente. Beleza? Tá abrindo novo do set. É inscrito no canal. Já fez o vídeo de Compostela por duas vezes. Moro em Cuiabá, ele é da turma do Dimas, então a gente fica nessa disputa, entendeu, seus amigos? Quem tá achando que foi uma treta, vá procurar o caminhão que você caiu, que é normal isso aqui. Certo.
bom. A mim, a gente mata no peito que fica no ano. E, inclusive, no vídeo de domingo, domingo não, vídeo de segunda-feira, que é o vídeo da borra da Piton, tem a participação do W97. Participação dele. E vocês viram que ele, eu pedi pra ele, se for do manual do. Ele tem uma Triton, ele tem uma Dakar 2014 ou 15, não lembro agora de cabeça, mas é contemporânea a caminhonete de segunda-feira da borra. Então, é, eu peguei o manual dele, que serve aquela caminhonete, e mostrei as diferenças ali do manual, do óleo, do motor, pra gente. E troquei uma ideia sobre aplicação, troca, enfim, tudo. Então, vídeo de segunda-feira, com Mitsubishi, borra no motor, tá impossível. Impossível de bom. Não pode assistir, não pode perder. Beleza? Não pode assistir. Senhoras e senhores, essa semana completamos 30 anos. 30 anos da morte da Ayrton Senna. 30 anos, gente. Não dá pra acreditar, né, cara? Então, é que eu lembro, olha, nossa, 30 anos, gente. Aquele domingo tá sendo a corrida, ele na frente. Bateu naquela curva. Aí todo mundo ali. Todo mundo gostou, minha irmã ficou desesperada. Falei, não, então você não morre, não. Então você não morre. Só um acidente. Ali tá o seu Morelo. Tinha um jovem aqui de manhã, de 32 anos. Ele nunca. Ele ouviu falar de Ayrton Senna, mas não sabia. Eu peguei e falei várias coisas. Isso que eu falei na live. Você tinha live que eu fiz sobre Ayrton Senna? Você tinha live? Essa live aqui, ó. Nessa live aí, eu falei as minhas memórias de Ayrton Senna. Certo? E eu falei pra ele tudo, mostrei em vídeo, né? O YouTube tem tudo, graças a Deus. E eu mostrei pra ele os vídeos do Ayrton Senna, a chegada do Grande Prêmio do Brasil, como ele honrou o pai dele, como que ele salvou a vida do Eric Comar, como que ele. O Eric Comar tentou salvar a vida dele em 94. Isso tudo eu comentei na live, então vai lá assistir que você vai entender melhor. E infelizmente, senhoras e senhores, eu acho que se o Ayrton Senna estivesse vivo, certo? O Brasil como país seria bem melhor. Eu acho que o Ayrton Senna já seria presidente do país. Ele seria, ele se candidataria e ganharia para a presidência. Ele faria um belíssimo trabalho, certo? O Brasil seria melhor. Eu imagino isso. Eu imagino. Mas enfim, Deus é que sabe de todas as coisas. Como eu já falei para vocês, no Grande Prêmio, quando ele ganhou o primeiro título em 88, no Grande Prêmio de Suzuka, que eu assisti também, foi de madrugada, que trabalho para ter aquela corrida. E não tinha internet para você assistir os melhores momentos do dia depois. Você foi assistir só no Fantástico à noite. Gente, década de 80 e 90 era Globo Lixo que dominava. É ou não é? E aí você tinha que assistir quando a Globo passava nos melhores momentos da corrida. E aí ele disse que naquele dia, quando ele ganhou o primeiro título mundial pela McLaren em 88, ele viu Jesus Cristo na frente do carro assim, após quando ele passou a bandeirada e recebeu o título. Então ele sempre foi um homem de fé. Tem fotos dele orando orando dentro dos carros antes das corridas. E tem aquela coisa, né? Tem aquela coisa. Deus, quando você tem uma horta na sua casa, você vai pegar um pé de couve lá, qual que você pega? Você pega o melhor pé de couve, tem uma minha amarelinha ali, outra minha seca, outra mirradinha, outra sequinha no canto, então qual que você pega? Você pega aquela verdona maior, a melhor. Deus é a mesma coisa, né? Ele vem e vai pegando os melhores pra ele, não é isso? Então, senhoras e senhores, vou fazer essa live. Preparar todos esses vídeos que vocês assistiram essa semana inteira. Impossível não vir lágrimas aos olhos, né? Impossível não embargar a voz falar da Ayrton Senna. Nós temos ali o nosso mural ali, ó. Olha lá. Nós temos o nosso mural aqui, ó. Aí. E uma pajeira da cara aí, ó. Essa cena que gostaria de que tivesse ocorrido, olha lá. Ele saindo do carro ali. Então. Eu só quero dizer glória a Deus, Deus sabe todas as coisas. E que nós podemos, que nós possamos nos encontrar com a Ayrton Senna lá na eternidade. Todo aquele que tem Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador vai se encontrar com ele, comigo. Enfim, eu não sei. Então você está salvo? Não sei. Eu tento. Só Deus sabe quem está salvo. Eu não julgo ninguém. Quem está salvo, quem está perdido, não julgo ninguém. Mas a eternidade, que é o nosso verdadeiro lugar, inclusive, nós somos seres espirituais. Uma jornada carnal de 80, 90 anos, 70, 80, 90 anos. Então, o nosso lugar é na eternidade, ou junto de Deus no paraíso, ou no tacho do capeta, lá com os landinhos, os malvindos. Não, tô brincando, só para quebrar o giro, pagando lá no Lago de Fogo.
Então escolha por Jesus Cristo, escolha por Jesus, gente. Não perca mais tempo. Aceite Jesus Cristo. Os sinais da volta de Jesus estão se revelando a cada dia. Beleza? É isso aí. É isso aí. Sem palavras. Sem palavras. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Brasil! Senna bateu forte. Cena pós-créditos, vamos escutar a melodia desse bloco K aqui, esse bloco K 2014. Vai lá, gira! Vai! Você achou que eu não ia mostrar como é que pegou, ficou o pedal de freio depois que troca as buchas? Olha aí. Olha lá. Ó. Cara, tem que ter uma folguinha pra fazer o mecanismo, né? Mas olha lá, cadê aquele balancê que tava aí? Hã? Nota 10? É isso aí, senhoras e senhores. Olha aí. Sensacional, né? Protocolar com açúcar. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Não, dá uma olhada ali. Olha o muso. Olha ele aí. Assando um milho aqui. Olha só. Assando um milho ali. Olha lá. Duas fraldinhas, senhoras e senhores. Salsichão. Como diz lá no sul, né? Salsichão, né? Salsichão e aqui é vazio. Ah, é aquele. Não é fraldinha, não? Não. Pensei que era fraldinha. A fraldinha daí não tem essa calda aqui. Isso é vazio. Sensacional. E aqui nós chamamos de linguiça. A calda, eles tiram essa parte da calda aqui da barrigueira. Então daí isso aqui é um vazio. A parte gorda, uhum, e a parte magra. Só que o cara não soube limpar, tirar essa pele aqui, ó. Essa pele tem que tirar. O famoso espelho que chama, né? É, aquele que tem que tirar. Anilde! Pretty woman. Walking down the street, pretty woman. Com espelho assado, o espelho. Com milho assado também. Dá um pedaço aí, se eu estiver me enganando aí. Eu comi assado ali. Ficou sensacional. Morde aí também. Ficou sensacional, Nilton. Cenas pros créditos aí. Churrascão do BDA. Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Eu já falei pra vocês que esse aqui é o canal de caminhonete mais família do Brasil. Meu pai e meu filho aqui, ó. O primogênito e o progenitor aqui, ó. E dá uma olhada no naipe dele. Deixa eu ver aqui, vai. Não, deixa eu ver o que você tá tomando aí, vai. Heineken 0.0. Até você tá na Heineken, vai. Cadê a sua, Bi? Secou já. Secou, mas a sua é verdadeira, né? A sua é a Heineken. Essa que é a verdadeira, pai? Rapaz, caba macho. Para nós é uma alegria.